Bem, a gente vai dar início aqui. O sorteio dos confrontos das quartas de finais. Estamos aqui com o representante aqui da empresa, estamos aqui com o representante de Figueirinha e da nossa TV Web, representante de Joaquim, e a gente está com a opinião geral. Então aqui a gente tem o primeiro da sede dos Santos Remédios. Primeiro da sede de Santa Quitéria. Primeiro da sede de São João do Arraial. Mais rápido possível para começar o último jogo aqui. Primeiro da sede de batalha. Lembrando que hoje, ontem saiu dois classificados da sede de São João do Arraial. Aqui nós já temos aqui também dois classificados. Vamos definir primeiro e segundo. Sai agora em Santa Quitéria também. Agora nós vamos aqui para o posto de segundo colocado. Segundo nosso remédio. Lembrando que não pode repetir o primeiro da mesma chave e pegar o primeiro da mesma chave. Todos os primeiros das chaves pegam o segundo das outras chaves diferentes. Segundo Santa Quitéria, não pode ser o primeiro contra o primeiro da mesma chave. Todos os primeiros contra o segundo das outras chaves. Da sede de São João do Arraial. O segundo da sede de batalha. Toma conta, professor Herminho, ajude a gente aqui a ficar aí próximo. Também o professor Marcondes, de Piripiris, o professor Herminho, também, da arbitragem aqui, vai nos auxiliar. Dois primeiros jogos, as duas primeiras quartas de finais vai ser no dia 10, lá em nosso remédio, no sábado. Aí a gente vai sortear agora os dois confrontos das duas primeiras jogos das quartas de finais. Professor Herminho, tire aqui um aqui. Até no primeiro colocado, os primeiros. Tire aqui um. Abre, abre, abre. Vai passar pra câmera. Primeiro, sede, nossa senhora. Primeiro que nós somos remédios. Vai preto. Vai enfrentar o segundo. Agora você tira. Vai tirar o segundo de todas. Não pode ser o segundo nosso alto remédio. Se for, repete. Pelo segundo dia que não vai enfrentar o segundo. Sábado, jogo sábado. Opa! Segundo. Vamos lá. Segundo da sede de São João do Arraial. Primeiro confronto. Primeiro de nosso alto remédio. Segundo São João do Arraial. Aqui, professor Zelino. Segundo jogo do sábado. O primeiro, tira um primeiro aí. Não pode ser o primeiro contra o segundo da mesma série. Primeiro de Santa Quitéria. Sábado. Não, não pode, bota de novo. Não, não, não. Bota aí.
tirar outro, não pode. Primeiro de Santa Quitéria, não pode ser conseguido Santa Quitéria. Segundo de batalha. Agora vamos para os jogos de domingo. São dois jogos de domingo e é 11. Eu sou Marconi. Primeiro de batalha. Vai pegar o segundo. Aí, não pode ser o segundo de batalha. Segundo de nosso remédio. Para fechar, primeiro de São João do Arraial, automaticamente, né? Outro segundo. Santa Quitéria. Então tá aqui na frente aqui do Thiago, técnico da empresa. Eu sou o Zé Lino Figueirinha, representante da nossa TV Web. O Gesso, da Comissão Técnica do Joaquim Pires, professor Marconi, professor Hermínio Felipe, Rafael, da Comissão Técnica, filmado aqui pelo Erandinho, assessor de imprensa da seleção de Joaquim Pires. Então as quartas de finais ficaram da seguinte forma, no sábado. Primeiro de Nossa Senhora dos Remédios, verso segundo de São João do Arraial. Primeiro de Santa Quitéria, verso segundo de batalha. No domingo, primeiro de batalha, segundo de Nossa Senhora dos Remédios, primeiro de São João do Arraial, segundo de Santa Quitéria. Esses são os confrontos das quartas de finais. Obrigado aí a todos e vamos pro jogo, seja o que Deus quiser. Ei, a porta aqui ligeirinho, bora. Só o que nós sabemos, não precisa estar inventando nada. Todo mundo aqui está aqui, aqui tem um quarto está aqui. A comissão viu que você tinha, que você está aqui. E você está representando o estado. Eu só fazer o que você sabe, você não está inventando nada. Perdeu a bola, recolheu a marcação aqui de certo, tá? Entendeu? Vamos pessoal. Só isso que já está falando. É só a gente fazer o que a gente sabe, jogar futsal, tá certo? A gente está com a bola, vamos movimentar. Bom passo, movimento, bom passo, movimento, viu? Pode perder uma bola. Todo mundo aqui jogando na bola, viu? Tá passando certinho, vamos retomar a bola. Pessoal, então, ó, vai jogar o Júnior aqui. O Júnior, o Garcinho, o Guilherme, o Peitinho e o Daniel, pra começar, viu? Vai, nós vamos ficar no céu, santificado seja o nosso nome, venha nós, nosso rei, seja feita a nossa vontade, se não vier a permissão, a nossa vida.
Thank you.
Hey!
Agora lá está a igreja de cerveja, bota lá para ela.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.